Olá, amigos do Manto Juventino. O Juventus enfrenta o Oeste na terceira rodada da Copa Paulista 2024, neste ano do centenário. O Oeste Futebol Clube, também conhecido por Oeste Barueri ou anteriormente Oeste de Itápolis, é um clube com sede atual na cidade de Barueri. Foi fundado em 25 de janeiro de 1921 na cidade de Itápolis. Suas cores são o vermelho e o preto. O Oeste foi campeão brasileiro da Série C em 2012, campeão da Copa Paulista em 1981. Campeão paulista da Série A2 em 2003. Campeão paulista da Série A3 em 1992 e 2002. Campeão paulista da Série B1 em 1998. Campeão paulista da Série B2 em 1997. E campeão paulista do interior em 2011. Estamos no Estádio Municipal Prefeito Gabriel Marques da Silva, em Santana do Parnaíba. O estádio tem capacidade para 7.200 torcedores, inaugurado em dezembro de 2020. Possui iluminação de LED e grama sintética. O estádio pertence à Prefeitura Municipal de Santana do Parnaíba. É cedido ao Clube Sca Brasil, de propriedade do ex-jogador Edmilson. Para essa partida, o professor Marcel Barbosa não poderá contar com o meia-atacante Cezinho, expulso na partida contra o São Caetano, que estará cumprindo suspensão automática. O centroavante Marlon, que já cumpriu a suspensão, estará à disposição para esta partida. Oeste e Juventus fazem campanhas parecidas, com 2 empates em 2 jogos. No seu último confronto, Oeste empatou com a Portuguesa sem gols no Canindé. Atuando no Anacleto Campanella em São Caetano, o Juventus empatou com o São Caetano por 2-2, gol de Pedro. O meia-atacante Cezinha foi expulso aos 19 minutos do primeiro tempo, por desferir e atingir com uma cotovelada o rosto do seu adversário. O segundo gol sofrido pelo Juventus teve início após uma falha do lateral direito Marcel, que não se atentando às regras do futebol, fez um recuo com os pés ao goleiro. Já dentro da área. O Lucas vai para trás para o Douglas fuzilar. É fato. É isso que vai acontecer. O juiz autorizou. Gol. Gol. Ó, continua com o Juventus, com o Gustavo. Dentro da área, chutou! A bola entrou, senhor. Essa bola entrou, senhor. É gol! É gol! Gol! Juventus e Oeste já se enfrentaram 14 vezes, com 5 vitórias grenás, 3 empates e 6 derrotas. Um aproveitamento de 42,86%. 22 gols marcados, 20 gols sofridos, saldo positivo de 2 gols. A primeira partida ocorreu no dia 18 de março de 2005. Derrota por 2-1, fora de casa, pelo Campeonato Paulista Série A2. A última partida ocorreu no dia 16 de março de 2024. Goleada juventina por 4-0, no estádio Brinco de Ouro, em Campinas, pelo Campeonato Paulista Série A2. Neste dia, o Juventus foi a campo com Caio, Arthur, Kessler, Iago e Caxambu, Betinho, Liberato e Gutierrez, Justino, Léo Castro e Thiago Rubim. O professor Sérgio Soares teve no banco de reservas André Dias, Marcel, Borges, Lissandro, César, Valderrama, Masson, Matheus, Trindade e Dudu. Os gols juventinos foram marcados por Léo Castro 2 vezes e Thiago Rubim 2 vezes. A maior vitória grená foi nesta partida. A maior derrota grená ocorreu no dia 18 de outubro de 2011, 3-1 na Javari, pela Copa Paulista. Em Copas Paulistas, Juventus e Oeste já se enfrentaram 6 vezes. 2 vitórias grenás, 2 empates e 2 derrotas. Um aproveitamento de 44,44%. 9 gols marcados, 8 gols sofridos, saldo positivo de 1 gol. A primeira partida ocorreu no dia 18 de outubro de 2011,
derrota por 3-1 na Javari. Esta partida registra a maior derrota geral e em Copas Paulistas. A última partida ocorreu no dia 27 de agosto de 2023, vitória por 2-0 na Javari. A maior vitória em Copas Paulistas ocorreu nos dias 27 de agosto de 2022 e 27 de agosto de 2023, 2-0 atuando na Javari. Agradecemos a ajuda dos amigos da Setor 2, Max Figueiredo e Paulo Sintra, na elaboração deste vídeo. Curtam, compartilhem e nos sigam nas redes sociais. Até a próxima!